Olá, pessoal. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite de estudos, a mais uma noite de aprendizados através do meu canal do YouTube, Sérgio Scherzi. Para você que ainda não conhece, para você que ainda não participa, ainda não se inscreveu, eu tenho aqui na tela para vocês o meu YouTube. É só buscar Sérgio Scherzi e também o meu Instagram. Se inscrevam, sigam para que vocês possam receber todo esse conteúdo que ele é semanal, onde tratamos de temas sobre medicina espiritual, sobre mediunidade de cura. E agora, nessa nova temporada, a gente está estudando a obra A Face Oculta da Medicina, do nosso irmão Paulo César Frutuoso. Nós já estamos no estudo de número 20. Ou seja, hoje nós já temos aí vasto material, ainda estamos no capítulo 10, mas para aqueles que ainda não estudaram os primeiros estudos, voltem lá no YouTube, tem uma playlist dedicada para esse momento, tem uma playlist ali para que vocês possam conhecer desde o estudo número 1, conhecer a proposta do trabalho do Dr. Paulo, a materialização dos espíritos. A gente tem falado bastante de toda essa vertente de trabalho. Eu quero trazer aqui, antes de dar boa noite a todos os corações amigos, eu queria informar que também o nosso site, ou seja, para solicitação de cirurgia espiritual à distância, o nosso site já está recebendo os formulários para os atendimentos de abril. Vou estar divulgando agora e ao final também. E colocando aqui para vocês o site, vocês acessem o nosso site e ali, através do site, vocês conseguem solicitar cirurgia espiritual à distância para você, para um ente querido, para alguém que realmente necessita desse auxílio, desse amparo. Lembrando que esse tratamento de cirurgia espiritual à distância, ele está acontecendo em todo quarto sábado do mês. Então, para o mês de abril, o atendimento será no dia 27. Eu estou colocando aqui no chat para vocês, tá? Para aqueles que queiram participar, para aqueles que queiram fazer essa solicitação desse atendimento, é só clicar nesse link ou entrar no site www.sergiocherce.com.br e ali vocês podem realizar essa solicitação e participar do tratamento das cirurgias espirituais à distância. O trabalho presencial também ocorre no quarto sábado do mês, mas o trabalho presencial ele necessita de agendamento. Então você entra em contato conosco, eu tenho lá no meu Instagram, no YouTube, vocês entram em contato, fazem a solicitação, o agendamento e aí podem participar de forma presencial. Presencial. Antes da gente iniciar, vamos dar aqui o boa noite a todos os corações amigos que já se encontram conosco. O nosso irmão José Francisco Paro está sempre conosco, sempre acompanhando. Seja bem-vindo, boa noite. Lá de Colina, estado de São Paulo, a Sônia Maria também conosco, boa noite. A Maria Luísa, muito obrigado pela presença, pelo carinho. A Gésia, lá da Fraternidade Espírita João Batista, conosco, seja muito bem-vinda. A Cleuma Fernandes, a Vera, de Itapemirim. A Mércia Almeida, o José Luiz Arantes, a Carmen Zanotti, a Fernanda Anéas, a Cristina Spir, boa noite, a Mirtz, a Eva Passeto, o Márcio Lara, todos os corações amigos aí acompanhando, o meu amor, Lívia Poli, está aqui no quarto ao lado com a nossa pequena Luísa, nossa princesa, assistindo também. Muito obrigado pela presença. Meu irmão Roberto Augusto, lá da Fraternidade Espírita João Batista, ele. A Vânia, sejam bem-vindos. A Isabel, boa noite. A Karina, a Vilma Francisco, nossa querida Luzinete também conosco. Sumier, querida, boa noite, seja bem-vinda. Minha mamãe também conosco, boa noite. A Lúcia, a Rosângela Reis, a Aparecida Maria, a Maria Aparecida, o grupo Faroluz, obrigado pela presença, amigos. O Carlos Braziel, a Teresa Lopes, a Deise, lá da Pensilvânia. A Silvana de São Carlos, a Benedita Martins, a Simone Caetê, muito obrigado pela presença. Sandra Ávila, Patrícia Salles, boa noite. A Luísa Ferraz, boa noite, sejam bem-vindos. Estela Maria, a Rosa, a Lúcia Guzmão, a Adriana Kaline, a Amélia, Sônia Esperança,
Eliana Marques, Eliana Vilela, olha quantos corações, a Érica aqui de Rio Preto também, um abraço, a Ana Angélica também conosco, a Andrea também participando lá do Canadá, o nosso irmão Paulo César Frutuoso está aqui também conosco ao vivo, seja muito bem-vindo, obrigado pela presença, que bom, Tereza, você já se inscreveu para a cirurgia espiritual à distância, tá, o formulário está aí, pode divulgar, para que mais e mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo e possam participar. Marilda Gilberto Saraiva, olha só quantos corações, amigos, o Estênio, a Cláudia, a Janaína, a Carla Peregrino, a Fernanda, enfim, infelizmente eu não consigo, aqui tem muitos comentários, pessoal, muito obrigado pela presença de todos, eu não consigo aqui trazer a tela, mas sintam-se todos abraçados nesse momento, por toda a espiritualidade amiga, por mim, né, por todo esse movimento de estudo que nós estamos realizando. O que, que a gente pede, pessoal? Que vocês possam curtir esse programa, que vocês possam compartilhar, que vocês possam adicionar aqueles que já participam do nosso grupo no WhatsApp, possam adicionar os nossos irmãos para que mais e mais corações tenham acesso a esse conteúdo, a esse estudo que é realizado semanalmente, às quartas-feiras, e que leva de todo esse despertar espiritual, que leva de todo o conhecimento da medicina espiritual. Então, nós estamos, conforme todo o estudo eu tenho colocado, estudando as obras do nosso irmão que está aqui ao vivo conosco, o Dr. Paulo César Frutuoso, estamos na primeira obra, pessoal, olha só, lá de 2014, a obra Face Oculta da Medicina, nós temos aí longa trajetória para estudar, para conhecer, para a gente realmente poder interagir dentro desse estudo e dentro desse aprendizado. Na semana passada, nós começamos a conversar sobre a voz direta. A gente estava falando de o efeito físico, né? A gente entrou no capítulo 10, que o título do capítulo é Efeito Físico em Profusão, e nós começamos a falar um pouco sobre a voz direta, o fenômeno de efeito físico, ou seja, a voz direta, a materialização da garganta, da laringe do espírito que ali se materializa e pode comunicar-se com todos os participantes dessa reunião. Então, eu vou estar trazendo aqui novamente para a gente fazer a leitura somente do slide que a gente começou na aula passada, para quem não acompanhou, onde o Dr. Paulo ele fala, né? Efeitos físicos em profusão, e ele vai nos informar sobre a voz direta. Então, ele diz o seguinte: a voz direta é a forma pela qual um espírito, materializando somente o seu órgão de fala, no nosso corpo, no caso, a laringe, pode se expressar com sua própria voz aos presentes. O que é interessante disso, pessoal, para a gente compreender melhor? Quando a gente fala no fenômeno de materialização, a gente tem que entender a materialização e o fenômeno, por exemplo, da incorporação, da própria assistência espiritual, ou da própria clarividência. Por exemplo, um espírito que se materializa, seja ele a corporificação total, ou seja, ele é parcial, por exemplo, somente da laringe, todas as pessoas que estiverem na ambientação ou que estiverem nesse recinto onde está ocorrendo o fenômeno da materialização dos espíritos, seja ele da corporificação ou apenas do fenômeno da voz direta, todos que estão participando vão perceber e vão poder ouvir o que o espírito está ali transmitindo como mensagem. Ou seja, eu não preciso ter uma mediunidade ostensiva para que eu possa ali compreender e participar daquela fenomenologia. Ou seja, o espírito, ele vai, como o Dr. Paulo colocou, ele vai materializar a laringe, conforme nós temos no nosso corpo, e através dessa materialização ele vai se comunicar, ele vai passar a sua mensagem e todos os participantes vão ouvir e interagir com essa mensagem. O que é interessante da voz direta? Por isso que o nome diz voz direta. Não é como na incorporação a voz do médium que está passando a mensagem, porque como que ocorre o fenômeno de incorporação? Por exemplo, o Sérgio, ele se expande perispiritualmente, se aproxima o perispírito comunicador
e ali há a incorporação, ou seja, o espírito ele vai se utilizar dos mecanismos do corpo físico do Sérgio para que ele possa desenvolver a comunicação. No fenômeno da voz direta, é a própria voz do espírito. Então, olha só que fenômeno interessante. Ou seja, se o Sérgio desencarnado ele fosse se comunicar através da voz direta, ele ia transmitir a sua voz. Por exemplo, se o Dr. Paulo, num processo aí de materialização, ele vai falar através da voz direta, ou seja, é a sua voz. Não passa por aquilo que nós chamamos do fenômeno da incorporação. Por isso que todos que ali estão, naquele local, estarão percebendo, estarão ali realmente participando daquele fenômeno, podem conversar, podem indagar, podem interagir com aquela voz que se materializou. Aqui eu estava explicando semana passada a vocês que é muito interessante também quando a gente vai falando até em alguns graus da própria exteriorização do médium de efeito físico e o alcance que ele tem. Então, por exemplo, nós temos médiums de efeito físico, que tem uma produção muito acentuada do ectoplasma. Então, esses médiuns, eles têm a capacidade, por exemplo, de materializar de forma completa um espírito, ou seja, a corporificação do perispírito do espírito. Já outros médiuns, por essa capacidade, ela não ter o alcance necessário, eles podem, por exemplo, materializar apenas uma parte do espírito, ou mesmo a própria, apenas a laringe. Eu comentei semana passada sobre um trabalho que eu aqui participo, em São José do Rio Preto, que tem o fenômeno da voz direta, ou seja, um médium que doa o ectoplasma, mas como a produção desse médium ela não é acentuada, não se pode ali, pela falta do produto, materializar-se, ou seja, corporificar-se o espírito por completo, mas materializa-se a garganta e os espíritos podem se comunicar através dessa garganta. Aqui a gente tem a comunicação do espírito de José Grosso e de Palminha. São espíritos muito conhecidos dentro do fenômeno da materialização. Nós já temos aí, em outros graus, o que nós podemos chamar de médiums, também de efeito físico, mas que tem uma capacidade mais voltada para os fenômenos, por exemplo, da desmaterialização. Então, um médium que tem essa capacidade mais acentuada para essa fenomenologia, ele pode, por exemplo, dentro de um trabalho de tratamento espiritual, em um passe magnético que ele vai ofertar a alguém, ele consegue, através de toda essa exteriorização, os espíritos manipulando esse material, alcançar a desmaterialização, a desintegração, por exemplo, de um tumor, de um nódulo, de um cálculo renal. Por quê? Porque ele tem essa produção e essa capacidade mais acentuada, que pode ali, no caso, desmaterializar ou desintegrar esses tumores e esses nódulos. Então, é interessante que a gente consegue observar todos esses graus, né? Alguns médiums mais ostensivos, outros médiums com uma capacidade mais limitada, cada qual trabalhando dentro das suas observações. É interessante isso, porque quando a gente visita a Revista Espírita, só na Revista Espírita, pessoal, nós encontramos 27 artigos que tratam sobre mediunidade de cura. Allan Kardec como magnetizador, mas também como observador de toda a fenomenologia na mediunidade de cura, ele buscava acompanhar médiuns que tinham essas capacidades. Então, ele observava que os médiuns eles tinham certas aptidões. Alguns, por exemplo, conseguiam alcançar mais a questão de enfermidades relacionadas, por exemplo, ao câncer. Outros conseguiam alcançar mais, por exemplo, problemas de coluna. E o que é interessante disso tudo, e muitas pessoas nos perguntam justamente pelo tratamento espiritual, o tratamento, muitas pessoas perguntam da questão dos próprios animais, né? Se o tratamento espiritual ele poderia alcançar também os animais. E nós temos na Revista Espírita, Allan Kardec, ele diz que ele observava que a faculdade mediúnica de
cura, ou seja, a mediunidade curadora, em certos médiums, ele observava que ela se estendia aos animais. Ou seja, hoje nós temos, por exemplo, em São Paulo, a SEAMA, que é um centro espírita que é voltado apenas para animais. Ali, então, provavelmente, nós vamos encontrar médiums que têm uma capacidade de exteriorização mais acentuada e que essa capacidade consegue também alcançar os nossos irmãos animais. Então, é bem interessante quando a gente vai estudando, quando a gente vai vendo os graus e as capacidades que ali vão se apresentando dentro daquela realidade de alcance que o próprio médium tem. Por exemplo, no lar de Frei Luiz, nós vamos encontrar o Gilberto Arruda, o médium que ali produzia esse material com uma grande produção em grande escala, ou seja, ele conseguia, através dessa exteriorização, corporificar o espírito totalmente. Nós já falamos sobre isso nos estudos anteriores, que o Dr. Paulo, acompanhando a esses fenômenos, observava, por exemplo, a respiração do espírito, observava quando o espírito andava, que ele ficava pela movimentação mais ou menos ofegante, ou seja, além de todo o produto da materialização do corpo, os órgãos também estavam ali sendo materializados, para a gente ver o quão profundo é essa realidade quando nós falamos da ectoplasmia, quando nós falamos de toda essa vertente que, infelizmente, ainda nós temos pouco estudo, nós temos poucas informações dentro de tudo aquilo que essa realidade pode alcançar e trazer de benefício a todos nós. A Andrea, ela coloca, né, tem uma dúvida. Sérgio, esse fenômeno só acontece sem o espírito usar o canal laríngeo do médium? Ele sempre vai materializar sua laringe fora do médium sem usar o canal do médium? É assim, deixa eu ver se eu entendi, Andréia. O que que acontece para que possa materializar a laringe, né? Ou seja, para que possa materializar a própria garganta do espírito. O médium, vamos imaginar que nós temos uma sala. Então, o médium, ele fica ali numa cabine, ele está ali deitadinho, e ele tem essa produção em grande escala. Então, ele vai produzindo material. Os espíritos técnicos, eles vão colher desse material e eles vão materializar a laringe do espírito comunicante. Por exemplo, aqui em São José do Rio Preto, nós temos dois espíritos que se comunicam. Então, primeiro, por exemplo, se materializa a garganta, a laringe do José Grosso, ele vem, ele conversa com o grupo, né? Ele faz tudo ali, a sua dinâmica de trabalho. Depois, essa laringe, ela é desmaterializada e se materializa novamente uma nova laringe, onde, por exemplo, o Palminha vai passar ali a sua comunicação. Então, sempre essa manipulação, esse fenômeno dessa constituição da garganta vai acontecer por esses espíritos técnicos que vão ali trazer toda a laringe do perispírito do médium. Eu quero aqui mandar um abraço para os nossos irmãos de Brasília, a Carla Costa, que está aqui conosco, a Rosimeire também, muito obrigado pela presença de vocês, são irmãos que estão conosco aí buscando esse estudo, buscando esse aprendizado, né? Estão estudando o nosso livro, Curas Espirituais à Luz da Doutrina Espírita, muito grato pela participação de vocês. Olha só, o Dr. Paulo trouxe aqui uma observação. Não havendo psicosfera adequada, o espírito materializa uma laringe no perispírito do médium e a utiliza como microfone. Isso acontecendo, a voz pode assemelhar-se à do médium. Então, olha que interessante, né? Então, quando não tem uma psicosfera adequada para que se materialize totalmente a laringe, como o Dr. Paulo aqui coloca, o espírito materializa uma laringe no perispírito do médium e a utiliza como um microfone. Aí ele coloca isso acontecendo dessa forma, sem ter uma psicosfera adequada, então a voz ela pode se assemelhar com a voz do médium, né?
Andréia pergunta, então, mas é dentro do corpo do médium? Não, não, Andréia. A exteriorização, o ectoplasma, ele é um fluido. Esse fluido, ele é exteriorizado. Ele sai pelos poros do médium. Então, pela orelha, pelo nariz, e através dessa exteriorização, que ali sai esse fluido, os espíritos manipulam para corporificação, ou para mesmo apenas a questão da voz direta, né? De toda a realidade que ali eles estão buscando alcançar. A Mônica, ela coloca, né? Vai chegar um dia que vamos poder nos beneficiar desses trabalhos espirituais através do ectoplasma sendo trabalhado pelos médicos. Nós também acreditamos muito nisso, Mônica. Que num futuro, eu espero eu, não muito distante, quando essa realidade da ectoplasmia, ela tiver um alcance que seja realmente um alcance que vá trazer benefícios, principalmente para a classe médica, nós teremos feitos aí inimagináveis. Imagina como a gente sempre vem falando, o Dr. Paulo, ele sempre comenta sobre isso. Vamos imaginar, eu sempre tenho essa ideia, né? Um tumor, uma doença que ela é inoperável e inalcançável por toda a tecnologia que a medicina tradicional tem, e através da ectoplasmia, esses médicos, juntamente com equipes muito bem treinadas, possam ali observar, atuando somente naquela estrutura, sem o comprometimento algum das questões ou órgãos que estarão ali ao derredor. Ou seja, a gente conseguir atuar sem intervenção cirúrgica, atuando apenas na massa tumoral, desmaterializando ou desintegrando. Então, eu também acredito muito que o futuro, quando nós falamos no próprio futuro da medicina, eu acredito que a ectoplasmia ela tem uma parcela muito grande dentro desse novo momento. O Dr. Paulo, ele continua, né? Ele nos falou da quando a psicosfera não é adequada para o fenômeno, que a laringe se materializa no perispírito do médium e acaba funcionando como um microfone. Agora, ele fala quando a psicosfera é adequada, ou seja, por exemplo, como o trabalho que aqui nós acompanhamos em São José do Rio Preto. Aí ele coloca, quando a psicosfera é adequada, é a própria laringe do espírito que se materializa. Então, a voz é a da própria entidade. Ou seja, vamos imaginar que o Sérgio, ele está aqui doando esse material. Então, nós temos aqui uma psicosfera adequada para que possa materializar a laringe. Então, o Sérgio vai doando o material, os espíritos técnicos vão materializar a laringe do espírito e a voz, não será a voz do Sérgio, não vai se assemelhar à voz do Sérgio. A voz que será ali, naquele momento, ouvida é a voz da própria entidade que está se manifestando. Então, veja como é interessante, né, André? É impressionante mesmo. Quando a gente fala sobre isso, né, são os fenômenos aí realmente que mais chamam a atenção da doutrina espírita, são os fenômenos de efeito físico. Foi por aí que Allan Kardec se encantou no sentido de buscar mais a fundo conhecer a doutrina, quando aquelas mesas giravam, quando aquelas mesas respondiam às perguntas de todos aqueles que ali estavam se apresentando. Então, perceba como o estudo e todas as observações, ainda bem que nós temos hoje essa obra do Dr. Paulo que traz luz e observações, principalmente para os fenômenos de materialização. Para os fenômenos realmente de toda essa vertente que atua também auxiliando no campo realmente aí do próprio efeito físico, auxiliando no campo das doenças que vão ali se apresentando. A Sumiela pergunta, então, através do ectoplasma é materializado a laringe? E isso é através do ectoplasmas. Sumiela, então o ectoplasma ele é colocado, ele é exteriorizado, os espíritos manipulam e ali podem materializar a laringe para que o espírito possa conversar, para que o espírito possa ali se comunicar. E aí o Dr. Paulo ele coloca, né? A gente falou então que o espírito ele expressa a sua própria voz. O fenômeno da voz direta é extremamente raro
e em nossas reuniões é observado quando orientações muito importantes precisam ser trazidas ao grupo. Em geral, o próprio Frei Luiz é quem se utiliza das trombetas para essas comunicações. Então, olha que interessante, né? O próprio Frei Luiz, ou seja, aquele que está ali dirigindo o trabalho, é quem se utiliza da voz direta para poder trazer uma mensagem ao grupo, para poder trazer algumas observações. Eu trouxe, pessoal, aqui uma imagem. Vejam se vocês conseguem aí perceber, um pouquinho ao lado direito, ali do médium, do Leslie Flint, né, esse médium britânico. Ele está materializando uma laringe. Vejam se vocês conseguem ver. Logo ali ao lado, um pouquinho ao lado do pescoço dele, vocês observam ali o ectoplasma se formando ali, toda uma manipulação que é a laringe do espírito que iria ali naquele momento se comunicar. O que é interessante disso, pessoal? Olha a imagem, nós temos a imagem à esquerda, né, da laringe, tomada aí do médium britânico, e nós temos do lado direito alguns testes, ou seja, testes que as pessoas que acompanhavam ali aquela materialização faziam, ou seja, se o espírito, por exemplo, ali ele vai se materializar, ele vai falar, se essa exteriorização ela está acontecendo, por exemplo, através da boca, onde normalmente boca, ouvidos, nariz, há uma produção, uma exteriorização mais ampla, e se a gente tampar a boca do médium? E se a gente tampar o nariz, os ouvidos? Será que o ectoplasma ele vai ser exteriorizado para esse fenômeno? Então, eles fizeram testes, olha lá, a gente percebe ali, colocando até uma máscara, né, tentando tampar para ver se havia alguma fraude. E quando a gente acompanha todos esses testes, todas essas observações, a gente vê que mesmo, porque como é um fluido, ele ultrapassa qualquer barreira física ali que esteja se apresentando. Então, a gente percebe aqui, né, uma foto muito interessante aí do fenômeno. Eu acredito que todos consigam, né, todos estão conseguindo ver direitinho aí, conseguindo acompanhar a laringe. Eu tenho aqui uma pergunta da Rejane, deixa eu ver aqui a pergunta dela. Aqui, a Rejane pergunta assim, quando está incorporado para realizar as cirurgias, o tom da voz do Sérgio Scherz é a sua mesma ou se evidencia uma modificação quando dá incorporação? Ô, Rejane, isso vai muito da própria individualidade do médium, tá? Então, por exemplo, o trabalho que eu desenvolvo com o Dr. Ludwig, muda-se um pouco o tom da voz e um pouco a forma da fala, porque como um espírito alemão, ele vai tendo, às vezes, alguma dificuldade em trazer a própria tradução para o português. Quando nós iniciamos o trabalho, nós tínhamos mais dificuldade de entender a fala do espírito, né? Então, embora a gente ouvia, às vezes era um pouco mais arrastado, não conseguia entender. Hoje já é mais tranquilo, até porque nós já temos aí praticamente 12, 13 anos de trabalho. Então vai se tornando mais habitual, ou seja, a gente vai criando uma sintonia tamanha que essa sintonia ela acaba por facilitar a própria comunicação. Então, o tom da voz é do Sérgio, porque o Dr. Ludwig ele está se manifestando através do Sérgio. O Dr. Ludwig não está materializado. Se nós tivéssemos, por exemplo, em uma sala mediúnica, uma materialização do espírito do Dr. Ludwig, seja pela corporificação, ou seja, pela laringe, nós ouviríamos a voz do Dr. Ludwig. Nós iríamos ouvir a voz e iríamos ver a sua figura física, que ele ali iria se apresentar através da corporificação. Mas aqui, por exemplo, em São José do Rio Preto, o trabalho ele se desenvolve dentro daquilo que nós chamamos da incorporação ou encarnação, onde o espírito ele toma das faculdades físicas do médium e desenvolve o trabalho utilizando-se do corpo do médium, da voz do médium, às vezes um pouquinho mais arrastado pela linguagem, mas utilizando-se do tom
da voz, por exemplo, a minha, que a gente está trazendo aqui o exemplo do trabalho. Eu trouxe aqui também uma outra imagem, pessoal, falando da exteriorização do ectoplasma. Olha que imagem interessante, né? Nós temos aí a imagem de uma médium polonesa, Stanisława Tomczyk, acredito que seja assim a pronúncia, né? Então, ali eles conseguiram fotografar, se vocês perceberem, observem da boca, do nariz da médium, esse fluido, né, que é o ectoplasma, ele se observando. Olha que interessante que essa foto, ela foi feita em 23 de junho de 1913. Né? Em 1913, eles conseguiram observar toda essa exteriorização, né? Observando, parece ali uma... como que a gente poderia até um lençolzinho, né? Um paninho mais fino. Olha que interessante a imagem, todos aí que estão podendo acompanhar e verificar. Então, dentro dessa exteriorização, como a Andréia, a Sumier aqui perguntaram, é através desse material esbranquiçado que está sendo apresentado aqui, que os espíritos vão manipular esse material para a corporificação, para a voz direta, para o efeito físico ou para os processos de desmaterialização de nódulos, de tumores, enfim, de toda a realidade espiritual que se apresenta ali dentro da necessidade de cada paciente. Nós temos aqui a pergunta da Jane Márcia, né? A Jane pergunta: Sérgio, você incorporado está consciente e vê todo o trabalho das cirurgias espirituais? Não, Jane, o trabalho com o Dr. Ludwig, por isso que nós demoramos até iniciarmos esse trabalho, eu comecei um contato com o espírito em 2006, para em 2012 nós começarmos as primeiras manifestações. E dentro dessas primeiras manifestações, o que o espírito de Dr. Ludwig hoje me explica do processo que ocorre? Ele me afasta, perispiritualmente falando, me deixa num estado de hipnose sonambúlica, onde ele pode atuar de forma que eu não traga nenhuma interferência física. Embora o Sérgio participando espiritualmente do fenômeno, o meu cérebro físico, ele não tem nenhum registro do que acontece. Então, por exemplo, aqui a gente às vezes começa às 8 da manhã e termina às 16 horas, por exemplo. Então, esse tempo que passa aí de 4 a 8 horas, eu não tenho consciência de quem foi atendido, do processo que foi realizado, do envolvimento das pessoas que passaram, da quantidade de tempo que levou. E o que é interessante do processo que é realizado? O Sérgio, quando está nesse processo, ele não tem necessidade fisiológica, ou seja, ele não precisa ir no banheiro, ele não precisa comer, ele não pisca os olhos nesse processo de incorporação. Então, a gente vê que ali realmente há uma outra personalidade, há uma outra entidade que está se manifestando e desenvolvendo o trabalho espiritual dentro da necessidade. A Carla, ela pergunta também, estou gostando muito, pessoal, da interação de vocês, muito obrigado pela participação. Na superincorporação ou encarnação, quando o espírito materializado incorpora no médium, a aparência do médium é mista, a voz também, quando há, Carla, o processo de incorporação, seja ele da encarnação ou apenas de uma semiconsciência, nós vamos ter ali a aparência do médium. Claro, ele pode ter fenômenos um pouco no sentido da transfiguração, de uma questão da própria modificação muito física do fenômeno, mas a aparência do médium e a voz, ela pode ser mista, mas a gente vai ouvir a voz do médium. Agora, quando é um fenômeno apenas da materialização, ou seja, corporificou o espírito, a aparência física é dele, a voz é dele, os movimentos, toda a realidade que se apresenta é do espírito comunicante que ali se faz. A Tereza pergunta, né? O Peixotinho, sim, Peixotinho, grande médium de ectoplasmia. Se vocês tiverem oportunidade, busquem no YouTube, coloquem o nome Peixotinho,
né, e materialização. Vocês vão encontrar um documentário onde as filhas e filhos de Peixotinho contam das materializações, dos trabalhos que ocorriam, né, deles ainda crianças acompanhando todo aquele fenômeno, toda aquela observação. Então, pesquisem, que vocês vão gostar do que vocês vão encontrar do material. Tem, acho que, se eu não me engano, 1 hora o documentário, mas traz ali uma realidade muito interessante de esclarecimento. Olha que interessante. Dr. Paulo está colocando aqui para a gente também, né? Superincorporação é igual à encarnação mediúnica. Assim, o médium nada percebe e depois nada se lembra. É o caso do que ocorre aqui conosco em São José do Rio Preto. Por isso que todos os trabalhos eu deixo um gravador onde eu gravo para que depois eu possa ouvir, né, toda a manifestação, as explicações, para que eu possa também aprender e interagir dentro de toda essa fenomenologia. Né? Venha sim, Jane, venha conhecer o trabalho, a tarefa, né? A gente precisa de mãos amigas. Nós estamos atendendo aí no quarto sábado de forma presencial, temos também o atendimento à distância, atendemos por agendamento, é uma quantidade limitada de pessoas por agendamento, e à distância o trabalho, ele ocorre, ele fica aberto para que todos possam participar, para que todos possam se beneficiar. A Maria Ângela esteve conosco aqui no trabalho das cirurgias espirituais presenciais, pôde acompanhar o trabalho. Então, ela diz: eu estive na cirurgia e realmente é visível a mudança da fisionomia do Sérgio. Ou seja, a gente volta naquela pergunta da Carla, né? Embora um processo aí da superincorporação, ou como dizem, encarnação, o Sérgio, ele vai manter a sua característica física, embora a fisionomia ela mude. A voz, ela pode mudar um pouco, a voz, ela pode se alterar, pode, mas ainda vai ter a expressão do médium diferente do aí processo da materialização propriamente dito. Então vamos lá, vamos avançar mais um pouquinho nos slides. Então apresentei aí a foto para vocês, né, da materialização, muito interessante. E aí o Dr. Paulo, ele continua, né? Ele vai falar agora um pouquinho. Nós estamos falando da voz direta. Ele comentou, e a gente trouxe na semana passada, sobre as trombetas, ou seja, de cones que ele observou que tinha ali até uma pintura, né, uma tinta luminescente, para que eles pudessem ali observar melhor todo o fenômeno que acontece no escuro. E ele diz: aguardávamos o sinal do encerramento da reunião quando uma das trombetas fosforescentes elevou-se como transportada por mãos invisíveis. Olha que interessante, né? Ele diz que aquelas trombetas, elas foram se elevando como se alguém estivesse pegando ela com as mãos e erguendo. Embora a escuridão fosse total, pude acompanhar todo o trajeto do cone graças à luminescência da tinta. Ouvimos então o trovejar da voz do presidente: a trombeta levita, Frei Luiz vai nos dar uma mensagem. Então, olha que interessante, né, esse processo. O que que o Dr. Paulo, ele pôde observar? Que aquelas trombetas, ou seja, aqueles cones que favoreciam a voz direta, favoreciam ali o próprio falar dos espíritos, elas se elevaram como se mãos realmente tivessem pego essas trombetas e levaram, e o presidente, à época, o Rocha Lima, ele disse que o Frei Luiz, ele iria naquele momento manifestar-se através da voz direta. Aí, doutor Paulo, ele coloca uma observação: talvez levitação não seja o termo adequado para descrever a elevação da trombeta, né? E eu trouxe aqui até uma imagem de uma levitação. Nós temos um médium, pessoal, muito, muito interessante. Quem gosta de estudar sobre isso, nós temos o médium Carlos Mirabelli. Para quem quiser estudar e verificar, nós temos ali até uma imagem dele. Olha que interessante essa imagem dele, né? Que ele está levitando, e conseguiram ali realizar a própria fotografia da imagem. Aí a gente encontra lá no livro dos médiuns, olha só. Allan Kardec, na segunda parte, no capítulo 4, ele diz o seguinte: quando um objeto é posto em movimento, levantado ou atirado para o ar, não é que o espírito o tome, empurre e suspenda, como faríamos com a mão. O espírito satura, por assim dizer, do seu fluido combinado com o do médium, e o objeto, momentaneamente vivificado desta maneira, obra como faria um ser vivo,
com a diferença apenas de que, não tendo vontade própria, segue o impulso que lhe dá a vontade do Espírito. Então, olha que interessante essa observação que nós encontramos no livro dos médiuns, né? Ou seja, aquele, embora nós teríamos ali aqueles cones, aquelas trombetas, elas levitando, elas não têm vontade própria. Ali tem uma inteligência que está sendo atribuída através da ectoplasmia para que aquele fenômeno ele pudesse ocorrer. Ali à esquerda nós temos o Carlos Mirabelli levitando. Mas olha que interessante as observações de Carlos Mirabelli. Ele era aqui de Botucatu, uma cidade próxima aqui a nós. Ele diz o seguinte, né? Carlos Mirabelli, brasileiro, foi médium telepata de materialização, desmaterialização e levitação, clarividente musical, em transe tocava piano e violino e cantava com voz de tenor, barítono e baixo, várias áreas em vários idiomas, pintor psicofônico, em transe, o Carlos Mirabelli, ele falava 26 idiomas, e psicografava em 28 línguas, vivas ou mortas, e enquanto fazia, conversava em outra língua. Olha só que interessante, pessoal, o Carlos Mirabelli. Além de toda a fenomenologia que ele trazia de materialização, de desmaterialização, levitação, o que era interessante? Ele falava, pessoal, naquela época, 26 idiomas. E o que é mais impressionante disso tudo? Que o Carlos Mirabelli, o que ele fazia? Por exemplo, como ele falava e psicografava em 28 línguas, então ele poderia, por exemplo, ele está psicografando ali em alemão. Vamos imaginar, ele está psicografando em alemão. Se eu chegasse para conversar com ele, ele poderia conversar comigo em italiano, em inglês, em português, e psicografando ali, continuava psicografando em alemão. Então, vemos só aí as capacidades que médiuns notáveis aí que a gente tem hoje, relatos, puderam nos auxiliar nessa compreensão, né? Então, quando a gente fala na levitação, a gente lembra e tem aqui as imagens, por exemplo, a gente ilustrar do Carlos Mirabelli. A Rejane, ela coloca, né, por gentileza, quando possa, envie, se possível, alguns desses vídeos, quando incorporado, dando algumas dessas explicações, quando nas operações espirituais, lá no grupo do WhatsApp. Obrigado, viu, pela sugestão, Rejane. Eu tenho colocado algum desses vídeos, né, onde o Dr. Ludwig, ele traz algumas orientações, né, onde realmente ele fala um pouco sobre a realidade espiritual. Muito obrigado pela dica. O Dr. Paulo, ele coloca aqui, inclusive na superincorporação pode ocorrer a xenoglossia. O que é a xenoglossia? É o médium ali incorporado, ele falar em outras línguas. Línguas, às vezes, que ele nem tem ciência nesta vida atual. Então, por exemplo, no processo com o Dr. Ludwig, ele pode conversar com outro espírito, por exemplo, em alemão, em inglês. Vai depender muito aí do que o espírito traz, de toda essa realidade vivenciada. A Tereza coloca, olha que interessante. Eu já vi uma médium falar em alemão e depois a entidade traduziu o que ela falava, né? Olha lá, o Dr. Paulo coloca, né? Xenoglossia é quando a entidade fala línguas que são desconhecidas pelo médium, né? Então, ele consegue, principalmente nessa vertente da superincorporação, falar em outra língua, falar realmente aí por outra realidade de não conhecimento que ele tem naquele momento. Então, vamos avançar mais um pouquinho. E aí, nesse mesmo capítulo 10, a trombeta levita, o Dr. Paulo ele continua dizendo: alguns estudiosos observaram que o ectoplasma, se exteriorizando do corpo do médium, formava fios, cordas e bastões rígidos e semi-rígidos. Olha que interessante, né? Então, as observações trazidas que o ectoplasma, além de ser exteriorizado, ele formava fios, cordas, bastões rígidos e semi-rígidos. Aí a gente pode entender, por exemplo, como que aquelas trombetas elas estavam se elevando, né, naquele processo. E ele continua dizendo: um desses bastões foi fotografado sendo expelido pela boca do médium Jack Weber,
Quando o ectoplasma não está suficientemente vaporoso ou solidificado, os bastões são invisíveis ao olhar humano e os objetos parecem levitar. Então, olha aqui, mais uma observação interessante, né? Quando o ectoplasma ele não está vaporoso ou solidificado, os bastões eles se tornam invisíveis ao olhar humano, por isso que os objetos eles parecem levitar. E aí eu trouxe, pessoal, a foto do, né, do Jack Weber dentro desse processo da materialização da trombeta, para a gente poder ver aquilo que o Dr. Paulo tá trazendo aqui como explicativo no livro. Então, olha que interessante a imagem, pessoal. Nós temos aí a imagem do lado esquerdo, o Carlos Mirabelli, ele levitando, né? Tem uma pessoa ao lado que passa a mão nas costas dele para ver se ele não está sentado ou se ele não está, né, em algum local realizando alguma fraude. E ao lado direito, acredito que todos consigam observar, nós temos o Jack Weber, né, que é um médium escocês. Se vocês observaram, olhem só, próximo à boca do médium. Olha lá a trombeta. E o que que é interessante da imagem? O Jack, ele está preso. Vocês podem observar que ele está amarrado. Então, não teria como ele, por exemplo, produzir ou retirar isso de algum local para apresentar ali. Todos conseguem ver a imagem? Consegue observar lá na boca do médium a trombeta e ele amarrado na cadeira? Interessante que a gente consegue ver bem, né? Esse médium escocês, né? O médium que o Dr. Paulo, né, no livro, coloca, né, como observação justamente desses fenômenos da materialização. Então, vamos avançando mais um pouquinho para a gente compreender melhor. Muito bacana, né, pessoal? O estudo, muito boa a interação de vocês. O Dr. Paulo, ele continua nesse mesmo capítulo. Se essa energia pode ser direcionada por outra inteligência que não é a do médium para exercer influência telecinética sobre outros corpos, por que não poderia ser guiada pela própria mente do sensitivo? Se essa energia existe no organismo mediúnico, que em essência não difere do nosso, devemos possuir em nós essa energia. Se for possível exteriorizá-la conscientemente, dominá-la pela vontade, como as experiências com a ectoplasmia parecem provar, qualquer ser humano pode trazer em si poderes crísticos. Talvez esse seja o verdadeiro sentido do ensinamento de Jesus. A fé remove montanhas. Olha que legal esse ensinamento, pessoal. É o Dr. Paulo trazendo a gente para refletir realmente, né? Se essa energia, se o ectoplasma, ele está sendo direcionado por outra inteligência, que não é a do médium, e que essa inteligência ela consegue influenciar sobre outros corpos, por que que eu, por exemplo, se eu estou exteriorizando o ectoplasma, por que que eu não posso guiar essa energia para alcançar os fins dentro da necessidade que eu preciso? Por que que eu não posso? É, então, é muito interessante. Olha só que interessante, o Dr. Paulo está colocando aqui para a gente, né? Nós temos a imagem aqui de Jack Weber, no processo aí da materialização das trombetas, e o Dr. Paulo ele coloca aqui para a gente, no chat. Os bastões fotografados de Jack Weber formam nas extremidades prolongamentos digitiformes que envolve o objeto e o eleva, e os eleva. Então, vejam só que interessante, né? Quando a gente vai observando todo o fenômeno da própria materialização, do próprio processo realmente do efeito físico se apresentando, todas as observações que aqui a gente encontra seguras dentro daquilo que são leis naturais, ainda infelizmente não são conhecidas por nós, mas que conseguiremos chegar lá dentro daquilo que a gente vem estudando, dentro daquilo que a gente vem buscando entender. Então, o Dr. Paulo, ele nos faz essa reflexão para que a gente entenda que se essa energia produzida por nós, chegará um momento onde a gente vai poder também direcionar todas essas capacidades, poder direcionar tudo aquilo que nós podemos alcançar com o fenômeno da ectoplasmia.
Ou seja, como ele diz, né? Jesus, a sua época, quantos casos que hoje a gente consegue compreender pelo fenômeno da própria ectoplasmia? Por exemplo, quando ele cura o cego, quando ele cospe no barro, ou seja, colocando ali as suas propriedades do ectoplasma curativas para aquele momento. Entre outras passagens que a gente observa que o Cristo, ele sabia, sabe como manipular essa energia de tal forma que possa ali trazer o que é necessário dentro do alcance que a ectoplasmia tem. Por isso que nós acreditamos que num futuro não muito distante, nós teremos aliado à medicina a ectoplasmia, que trará aí efeitos e feitos muito importantes dentro da realidade que hoje aqui nós estamos projetando. Fernando Reis, nosso irmão, coloca: poderei fazer o que eu faço e muito mais. Jesus nos assegurou isso. Vocês podem fazer o que eu faço e muito mais. Ele não parou naquilo que ele fazia apenas, naquilo que ele faz, mas ele diz: e muito mais. As capacidades estão aí. As capacidades estão aí, dentro daquilo que nós precisamos, dentro da realidade que nós projetamos. E eu trouxe aqui outra imagem, é isso, né, Simone? Fica, as imagens, elas trazem um esclarecimento. Nós temos aqui o Dr. Paulo que vai nos ajudando também nessa compreensão. Isso é muito importante. Eu trouxe aqui uma imagem também, para a gente ver, em 1940. Né, essa foto é do Sven Turk, uma levitação de uma mesa. Vocês percebem que as pessoas estão com as mãos em cima da mesa. Você percebe que ali uma das pessoas está até assustada no momento que a mesa ela levita, ou seja, no momento que o ectoplasma ele acaba, como o Dr. Paulo coloca, é a observação de estudiosos que tem fios, tem bastões, tem cordões que ajudam a essa levitação, né? Então a gente vê todo esse fenômeno de uma forma hoje muito clara. Não tem milagre, pessoal. Não tem nada místico. São leis naturais que ainda nós desconhecemos, mas que nós chegaremos lá dentro do entendimento e dentro daquilo que a gente precisa compreender. A gente precisa estudar, a gente precisa realmente aprofundar. Por isso que nós temos obras como essa do nosso irmão Paulo César Frutuoso, que está aqui conosco, eu agradeço pela presença, que nos favorecem esse entendimento. Olha só mais uma observação que o Dr. Paulo coloca. Na escuridão não víamos os bastões de ectoplasma, mas víamos a trombeta se elevar graças à tinta fosforescente, ou seja, eles pintavam, né, a trombeta para que justamente no processo, no momento de elevação, eles pudessem fazer ali a visualização na escuridão total dessa trombeta que se elevava. Pessoal, então a gente vai ainda continuar, tá? Nesse capítulo, ainda tem no capítulo 10 algumas considerações que na próxima quarta-feira eu vou estar ainda trazendo, ainda ele vai falar um pouco sobre a voz do Frei Luiz, depois o médico médium. A gente ainda tem algumas observações dentro desse capítulo. O que que eu quero pedir para vocês? Não esqueçam de compartilhar, não esqueçam de curtir, não esqueçam de estarem conosco todas as quartas-feiras, às 21 horas, para a gente continuar estudando. Olha que estudo gostoso, onde todos podem aqui participar, podem aqui interagir, né? Eu quero relembrar aqui que o tratamento de cirurgia espiritual que acontece de forma presencial, agora também nós estamos dando oportunidade para que as pessoas possam realizar esse tratamento à distância. Então, para você que necessita desse auxílio, desse amparo, é só entrar no nosso site, o site que eu estou colocando aqui para vocês, tá? Que coloquei aqui em tela, ó, e coloquei também no chat. É só entrar, sergiocherce.com.br, e até ali a solicitação, você realiza o cadastro. Quando você conclui, você já recebe as orientações do pré-atendimento e do pós. Então, prepara o que é preciso para antes e depois da cirurgia espiritual. Não esqueçam também, pessoal, de me seguirem no Instagram. Me sigam lá no Instagram, tá aqui, ó, para vocês aqui embaixo, Sérgio Scherz. Não esqueçam também do YouTube, onde vocês vão receber semanalmente
todo esse material que é gratuito e está aqui disponível para que todos possam receber, para que todos possam participar. Se você ainda não participa do grupo, nosso grupo no WhatsApp, onde eu coloco semanalmente os nossos links de estudo, os nossos links de live, eu estou colocando aqui também no chat para vocês, tá? É só clicar que vocês já serão direcionados para o grupo do WhatsApp, onde ali vocês vão receber semanalmente todo esse material, vocês vão receber semanalmente todo esse conteúdo que está disponível para todos. Eu quero aqui agradecer a todos pela presença, amiga. Agradecer ao Dr. Paulo também por estar conosco, nos ajudando nessa contribuição de estudo. Muito obrigado. Curtam, compartilhem, estejam conosco semana a semana para que a gente possa estudar, para que a gente possa entender, para que a gente possa realmente compreender toda a realidade espiritual que se apresenta. Quero aqui dar uma boa noite à Mércia, obrigado. A Tereza, obrigado, Tereza. A Maria Claudete, muito obrigado. Eu que agradeço pela presença. A Rejane, Sueli Alves, a Sônia Esperança, a Paula Abreu, o Márcio Antônio, a Marilda Aparecida, muito grato. A Silvana, a Sônia Esperança, a Sumier, obrigado. A Fernanda, a Jane Márcia, muito grato. A Lúcia Guzmão, a Mônica, a Maria das Graças, a França de Jesus, o meu irmão José Francisco Paro, que está sempre conosco aí toda semana, acompanhando, muito obrigado. A Silvana Regina, a Simone Caetê, minha mamãe também conosco, obrigado. Carlinha, obrigado. O Roberto Augusto, também sempre participando conosco. Fernando Reis, Silvana Regina, José Luiz Arantes, a Celisa, a Eliana Sena, todos os corações, amigo, muito obrigado pela presença. Estejam sempre conosco, semana a semana, toda quarta-feira, às 21 horas, nós estaremos aqui juntos, estudando, divulgando e instruindo sempre. Que Jesus nos abençoe, que Jesus nos ilumine. Um grande beijo no coração de todos, uma feliz Páscoa. Que Jesus abençoe e até a próxima quarta. Fiquem com Deus. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus.